Agora que a gente vai ver o momento que a Tamires pede um trato pro Dudu, né, pra ela poder fazer ali algum animal, alguma coisa, porque na minha concepção ela quer fugir da cozinha, tá? A galera já tá começando a pegar no pé dela por ela não fazer quase nada na cozinha, praticamente nada, e eu acho que ela tem algum pânico, como eu falei no vídeo passado da cozinha. Só quando é relacionado à comida mesmo, que aí o olho brilha, mas qualquer outra coisa ali, rapaz, ela foge. E aí ela tá pedindo um trato pro Dudu, vamos ver a resposta dele, tá? Queria pedir o joinha pra vocês, se inscrever no canal que ajuda muito, muito mesmo, e vamos ver isso aqui. Ei, Dudu, mas eu quero um trato, por favor. Já Ah, não, disse. Tamires, Eu você tá não de quero férias. férias. Tá Eu de não férias. A quero Carol, férias, eu não Dudu. posso Mas dar eu trato. queria ficar trato, Porque acho que não. quem tá Ei, na Dudu. roça não pode Ei, tu botar quer me trato. tirar Gemel já tá Ei, 2 Dudu, tu semanas quer já me de tirar da trato. natureza, Não, é ela- injusto, Já tá Dudu. 2 semanas de trato já. Eu preciso Ei, de Dudu, férias. tu não pode me tirar Ela da não quer natureza, muito. não. Tá sem força, Ah. né, filha, já. Tu não pode me tirar da natureza. Eu tô uma semana sem trato, pelo amor Ué, de desce Deus. comigo todo dia lá embaixo. Não, É, sério, ela não pode passear. fazer nada. É sério. Pra passear. É sério, eu quero um trato. Eu quero Tá bom. descansar, sair das aves. Tô brincando, mas Se me quiser dar, faltar dá lá na também. hora, alguém de escolher, eu vou em você. Porque eu não tenho todos. O Matheus Tu quer já trato pensou também. nisso? Ai, não, Dudu, foi podre. Ah, sim, sim. Dale A ordem é algo, boa. dale algo muy Põe Martin e tolongo a Maria Fernando, na- porque na no vaga. viene fácil la A ordem é bem cocina. dura. Ela quer que você Algo, coloque o un trato muy, Fernando. muy largo, Dudu, muy Dudu, longo. Aves. Dudu, Aves, ¿no? Dudu, Para que me dejen Dudu. para esa cocina. Ela quer que o Fernando fique um trato pra deixar ele em paz. Quem? O Fernando. Ele tem. Ela quer que ele fique. Bom, estão comentando sobre as situações de trato, isso é muito importante, a gente já vai então entendendo. Parece que ele não quer dar então trato para Tamires. A Carol ali já foi dito que ele não vai fazer isso, né? Ele não vai dar o trato para Carol. A Carol também não quer, ele perguntou, né? Ela não quer fazer, ele também não vai fazer isso dessa vez, né? Como ele fez da outra vez aquela bagunça. E parece que sim, ele vai dar trato pro Fernando fazer. O Fernando é um dos cozinheiros do grupão. E esse que é o ponto, né? O Fernando é um dos cozinheiros. Imagina agora o Fernando fazendo um trato. O Fernando já não vai cozinhar, vai sobrecarregar a Michelle. Quem vai ajudar a Michelle? Aí já pensou se o Dudu coloca a Michelle também pra fazer o trato? Rapaz, quem vai cozinhar pro grupão, hein? Que loucura. Mas aí eles estão ali definindo então essas situações aí, hein? O que será que vai acontecer?